Olá, meninos e meninas, aqui que tá falando é a Aline do canal Aline Matias, da Silva Matias. E hoje, gente, como prometido, eu trouxe aqui a minha mãe pra reagir a um vídeo meu, esse daqui, ó. Recebi uma reclamação de uma inscrita que já tá tudo resolvido com ela. Era tudo brincadeira esse vídeo. Vem cá, mãe. Vem. A minha mãe vai reagir e ela vai falar depois o que achou do vídeo. Vai, só assiste caladinho. Olá, meninos e meninas, aqui quem tá falando é a Aline do canal Aline Matias, da Silva Matias. E hoje, gente, hoje não vai ser um vlog, vai ser um vídeo normal. Eu não vou botar o vlog aí no título do vídeo. Eu só tomei assim porque eu recebi uma reclamação. Eu ainda, ó, tô com a roupa ainda que eu vim pra escola. Eu ainda tô com a roupa, cheguei agora da escola. Eu recebi uma reclamação de um inscrito aqui do canal. Não, ela não escreveu aqui no comentário nem nada. Desculpa, gente. Essa inscrita estuda comigo, se chama Amanda. E outra, não sei se ela é inscrita nela, mas ela falou que viu meu canal, que também estuda comigo, que é Emily. Se vocês duas forem inscritas no meu canal, por favor, assistam o vídeo inteiro pra vocês entenderem como é que eu sou. Gente, elas reclamaram porque eu só gravo muito vlog, muito vlog. Mas eu vou gravar o quê se não for vlog, gente? Meus primos quase não vêm aqui pra casa pra eu gravar desafio de tipo, eu nunca, desafio do travessão, desafio do sino que, desafio, entendeu? Eu só gravo minha vida, eu gravo vlog, eu gravo vídeos falando com vocês, eu gravo vídeo às vezes jogando, que eu nunca gravei, eu acho. Eu nunca gravei. Mas eu posso gravar, eu já fiz vários vídeos mexendo no celular, assim, vocês vendo. E elas começaram a reclamar por isso. Aí eu falei assim. Ô, gente, teve uma hora aí nesse vídeo que eu pedi para elas comprar, tipo, uma mansão, uma câmera melhor. Vocês vão ver aí, deixem nos comentários o que vocês acharam desse vídeo aqui. Vamos continuar aqui. A minha mãe tá reagindo. Quando eu falo, vocês têm que dar ideia de vídeos para mim e deixar no comentário. Ninguém faz isso, gente. Então, se vocês querem que eu não pare de gravar vlog, só grave desafios, é só vocês pedirem, gente. Vocês têm que dar ideia de vídeo. Por favor, gente. Eu não quero receber reclamação porque eu ainda só tenho 6 inscritos. Eu não sou que nem o Felipe Neto, que nem o Lucas, que nem o Whindersson, que nem o Godzilla, que é cheio de inscritos e não recebe nenhuma reclamação. Eu só tenho 6 inscritos, que eu acabei de começar no YouTube, gente. Entendeu? Acabei. Eu já gravei 3 vídeos, sendo que faz muito tempo, faz 4 meses, 6 meses. Mas agora eu tô renovando meu canal, tô trazendo áudio melhor, tô trazendo a câmera melhor. Mas vocês não colaboram, vocês só querem o melhor de tudo. Se vocês querem o melhor de tudo para o meu canal, por favor, compre câmera, compre GoPro, compre uma mansão, compre computador. Faça isso. Tá vendo? Vocês não fazem isso. Então, aceita como meu canal é, por favor. Eu não tô trazendo coisas de briga. É só. Se vocês querem melhorar pro meu canal, por favor, comprem tudo isso que eu falei. Mas vocês não têm dinheiro, vocês são classe média. Entendeu? Vocês não têm dinheiro pra pagar tudo isso. Eu também não tenho porque eu sou classe média. Por isso que eu quero entrar no YouTube. Quero ser uma YouTuber famosa pra conseguir dinheiro pra ajudar minha família. Porque às vezes as contas de luz vêm mil reais, não, vêm R$ 200, R$ 150. E a minha família não tem esse dinheiro inteiro pra pagar. Então tem vez que. Gente, voltamos aqui. Vamos continuar. Tá na metade do vídeo. Uma vez a luz daqui, porque não tem dinheiro para pagar. Então, por favor, gente, colaborem.
tô pedindo pra vocês de se inscrever no meu canal. Só tô falando, só tô trazendo esse vídeo pra vocês mesmo, né? Então, por favor, não tô pedindo nada, nada, nada. É só tô fazendo outro vídeo, né? Só pra vocês saberem, né? Porque eu também não sou que nem vocês, porque a maioria tem o quê? Mora no sítio, que eu sei que tem um espírito aqui que mora no sítio, que é minha prima. Ela, a mãe dela tem 2 computadores, tem televisão que eu peguei o YouTube. Aqui na minha casa nem tem computador, nem tem videogame, nem tem internet, né? E só tem 2 celulares digitais, gente. Eu gravo no da minha mãe, porque eu ainda não tenho celular, porque eu ainda só tenho 9 anos. Então, por favor, gente, colabora. Se vocês não querem que eu, tipo, eu gravo vídeos e eu faço vlog, a maioria é vlog, não é vídeo. Mas se vocês que eu quero trazer no vídeos jogando, vou tentar, né? Porque o meu aplicativo não tá dando muito certo pra aqui, pra o meu celular. Se vocês querem que eu traga vídeos, desafios com meus primos, por favor, dá ideia de vídeo. Eu só tô pedindo pra vocês se inscreverem no canal, porque se meu canal chegar até 30 inscritos, eu gravo um vídeo fazendo sim no Mercado Santa Ceia, que é o mais grande daqui da minha cidade, que eu acho que é o mais grande, né? Na minha mãe, entendeu? Eu digo sim pra tudo que ela quiser, entendeu? Por isso que eu já tô ajudando uma graninha, já tô com R$15. E quando meu canal chegar até 60 inscritos, eu vou pintar o meu cabelo junto com a minha prima, a minha Lisa, que já participou de um vídeo só. E quando meu canal chegar até 100 inscritos, gente, eu vou construir um clube com luz, internet, sofá, colchão, computador, gente. Eu vou construir um clube, entendeu? Não é assim, um clube que nem de pante, dá um clube assim, ó. Entendeu? A gente vai ter que comprar tudo, sendo que tudo a gente não vai ter que comprar, porque cimento a gente já tem, areia a gente já tem, e tijolo a gente já tem, e tinta também. Então, gente, se vocês querem isso, por favor, se inscreva, gente, por favor. Eu não quero mais receber reclamações e nem quero que vocês deixem de ser minha amiga, porque a mãe da minha melhor amiga, e a Emily também é. E, gente, só vai se inscrevendo no canal, que é muito importante, deixando o like e compartilhando, né? Esse já foi mais um vídeo falando. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Tô meio triste porque eu recebi reclamação mal comecei no YouTube, né? Mas fazer o que, né? É vida de YouTube. Tchau, gente. Espero que tenham gostado. Fui. Então, mãe, o que a senhora acha desse vídeo? Eu achei. Por favor, gente. Lindo. Minha filha foi muito sincera nas palavras que ela falou aí. Amei. Ajuda a minha filha a ter milhões de inscritos no YouTube. Ela merece. Que ela é linda, mãe. Ama demais, minha nega de mãe. Se inscreva no canal de Maria Alice Matias, da Silva Matias. É Maria Aline, tá? Ah, gente, esse vídeo aqui eu acabei de postar, tá? Ah, não. Assistam. Oxi. Ah, gente, que raiva. Olha o que eu fiz a besteira. Eu postei 2 vídeos iguais. Mas esse aqui eu vou deletar. Vou excluir vídeo. Sim. Pronto, já tá excluído. Olha o tanto de vídeo que eu já tenho. Assiste bastante os vídeos de Maria Alice. De Maria Aline. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. E fui!